Agora que você fala. Vamos tocar. Oi, eu sou galo, eu sou gay. Não, peraí, eu vou tocar guitarra. Tá, tá, tá no porta-mala, ó. É, vamos tocar guitarra. Assim, ó, você está... Tá bom, isso aqui, abre o porta-mala, vai estar dentro de uma caixinha. Tá tudo bem. Cadê a paleta? Cadê a paleta? Thank you.